Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre auxílio emergencial. O que muda? Vai ter ainda os valores de 600 reais? Vai ser 400? Será 200? Será 500? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Como vocês sabem, o auxílio emergencial é um benefício que foi criado devido à situação que estamos vivendo, devido à pandemia do coronavírus, a Covid-19. E vocês sabem muito bem que a primeira parcela foi pago de 600 reais, a segunda parcela, 600 reais, e a terceira parcela também continuará sendo 600 reais. No entanto, a prorrogação do auxílio emergencial poderá sim ter ainda mais dois meses de expansão no caso do auxílio emergencial. No entanto, estuda-se o valor aí de 200, 300, 400, não se sabe exatamente qual o valor vai ser. 600, segundo eles, não tem condição, não vamos conseguir pagar 600 reais, diz o presidente Jair Bolsonaro. Então, eles sabem que é, terão uma meta aí a ser paga durante mais dois meses. Talvez, mas não se sabe ainda exatamente qual o valor a ser pago do auxílio emergencial. Vamos a uma pequena nota que está rodando aí na rede social: auxílio de 600 reais será prorrogado, valor será menor. Veja o que se sabe até agora. O auxílio emergencial foi criado pelo Congresso Nacional e aprovado pelo governo Jair Bolsonaro para pagar três parcelas de R$ 600 reais a pessoas de baixa renda que não têm carteira assinada. Está definido na Lei do Auxílio Emergencial que o governo pagará três parcelas mensais de 600 reais cada. No caso de mulheres que são chefes de família, o valor mensal é de R$ 1.200. E aí existe uma pergunta. Pode haver mais que três parcelas? Sim, a própria lei do auxílio emergencial prevê que o auxílio pode ser prorrogado. E o que é necessário para ser prorrogado, então? A lei diz que a prorrogação pode ser feita por ato do Poder Executivo. Neste caso, o mais provável seria um decreto do presidente Bolsonaro. A Câmara e o Senado também podem aprovar uma lei que teria que ser sancionado pelo Presidente da República. Outra opção é o governo editar uma medida provisória, com validade imediata. Em todos os casos, novos pagamentos trairiam mais despesas. O governo federal teria que emitir dívida pública, tomar emprestado dinheiro de organismos internacionais ou remanejar recursos destinados a outras finalidades. O valor do auxílio pode mudar? Sim. O presidente Bolsonaro já admitiu a possibilidade de estender o pagamento do auxílio com parcelas menores. Vai ter a quarta parcela? Mas não de 600 reais. Não sei quanto vai ser. 200, 300, 400 disse, né? Então tá aí para vocês uma nota para vocês ficarem cientes que pode sim estender né, o auxílio emergencial para quarta parcela, para quinta parcela? Pode. É de 600 reais. Segundo aqui, não, tá? Então vamos continuar acompanhando. Caso temos maiores informações, trago para vocês aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, nosso quadro e agora, Leandro, dentro do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.